out in the wildest dream, I'd see you again. Never dreamed about nothing else other than you. I always thought I'd be waiting, waiting in vain, but suddenly there you were. Never thought it'd be easy to feel you in my arms, but now we're here and I'm all in, and I wanna buy you, 'cause I can stay till the morning, or stay till the dawn. So much better whenever you're around. I wanna say something clever to get in your mind, 'cause right now we're not together and I lose my way then. Oh, I feel so much better whenever you're around, whenever you're around. I'm sorry for the things I have done, for the things I never did. But I promise, dear, I'll never let you go. So don't let... Olá, meninas. Bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei de onde é que vocês me estão a ver. Aqui é boa tarde. Já é dia 7 de janeiro, mas costuma-se tirar a decoração do Natal, ao dia 6, que é dia de Reis, mas eu não consegui ter capacidade física para fazer esse trabalho. E então já comecei por retirar tudo, já desmanchei ali a decoração da árvore também. Agora vou desmontar a árvore toda, vou colocar dentro da caixa e vou arrumar todas as caixas que têm a decoração. Vou ver se arrumo aqui a sala como estava, porque não há grande maneira de fazer aqui alterações na sala para parecer que fica assim maior, não é? A sala é assim um bocadito... Ela não é que seja pequena, mas a mesa é grande, a mesa é logo muito grande, ela tem 2 metros e 20... É 2 metros e 20, não é, amor? Que a mesa tem 2 metros e 20, ocupa logo muito espaço e então... Porque aqui a minha cozinha é tipo kitchenette. É a cozinha e aqui era onde se colocava só a mesa. Só que onde é a sala eu fiz o quarto de hóspedes e então fiz a sala aqui onde era para ser só a mesa da cozinha, vamos lá. Mas enfim, é preciso é que a gente consiga organizar aqui a coisa de maneira a ficar funcional como tem ficado sempre. E é assim, vocês vão aqui acompanhando neste bocadinho que eu vou partilhar com vocês. Se gostarem, já sabem, deixem o like para me incentivarem, inscrevam-se aqui no meu canal e bora lá aqui tirar esta decoração toda do Natal, porque chega a esta altura já fica muito tempo com a decoração, já começa a enjoar. Eu gosto muito de colocar a decoração do Natal, gosto de meter tudo assim nos sítios, a decoração e tudo mais, mas depois, passando este tempo, também gosto de retirar e colocar as coisas em ordem e é assim. Vamos lá embora, que há aqui muito tempo, muito trabalho para se fazer e vocês deixem estar aí e acompanhem-me. Como vocês viram, o ano passado eu coloquei tudo em volta com esta película transparente, que é para ficar assim mais protegido e não ocupar tanto espaço. E este ano vou fazer o mesmo, porque deu muito resultado o ano passado. O Filipe está-me aqui a ajudar, né, para ser mais fácil, porque fazer tudo sozinha torna-se um bocadinho mais difícil, não é? Just to put me out again. Still need ya.
espaço aqui na caixa. Aqui os galhinhos da árvore têm, cada galhinho tem uma cor, esta é da cor preta. E então eu vou juntar todos da mesma cor, não é? E vou fazer aquele processo da mesma com a película para ficar mais aconchegadinho. Para o ano gostava de poder comprar uma árvore de Natal branca. Deixa lá ver se para o ano eu vou conseguir comprar uma. É a parte pior que é colocar o móvel a lã daquele lado e aquele voltar para o mesmo sítio. Esta parte aqui é um bocadinho mais pesada, mas tem de ser feita. Mas o Filipe vai me ajudar. Porque se eu conseguisse colocar a mesa assim e colocar os tachos de outra forma, mas a gente já experimentou e não dá. Tem que ficar só desta maneira como tem estado. Pronto. E agora vou então mudar os móveis e colocar algumas das decorações que eu tinha, porque ainda não vou colocar aquelas peças novas e aquelas peças que eu fiz com o Filipe, porque umas ainda não estão terminadas, falta colocar o brilho. E então, depois, ainda tenho que mostrar-vos como é que eu fiz o passo a passo dessas peças e depois então é que faço um vídeo a mostrar-vos a nova decoração aqui para a sala. Está aqui vestida de cor-de-rosa. Olha só esta menina vestida de cor-de-rosa, tão bonita. Uma carinha laroca da mãe, Becas Maria, linda. E a outra vem além, olhem. Eu tenho que ter aqui esta toalha, porque eu tive a lavar a roupa, não sei por que carga de água é que a minha máquina está a deitar água por baixo. Isto quando começa a variar as coisas cá em casa, isto tem sido aqui, o que vale, olha, a máquina, a placa ainda se tem segurado, apesar de uns dias trabalhar, outros dias não trabalhar, olha. Ela está sempre ali à janela. Eu agora também vou tirar aquele sofá dali, as almofadas, e vou aqui lanchar, porque com tudo isto já são horas de lanche. Ontem foi dia de reis. E eu até tenho aqui bolo rei, cortei em fatias, algum está congelado, vou retirando para o Filipe comer, mas eu não ligo nada a bolo rei, não. Mesmo assim, o que eu como melhor é o bolo rainha. E então, o Filipe já comeu uma proteína dele e eu vou comer aqui esta sandes, que pré-aqueci no micro-ondas com queijo e fiambre e um copinho de sumo, e vai ser o meu lanche. Para depois ir acabar ali a tarefa da sala. Também já tenho aqui a panela de pressão para fazer uma sopinha de carne, já tenho ali a carne a cozer, e depois é só arranjar, tenho aqui também uma loucinha para arrumar, e um repolho, que eu comprei um repolho, vou colocar cenoura, e vai ser assim o jantar que a filha pediu, esta sopinha, e então eu vou fazer para ela, e para nós também, claro. E a sala ainda está assim neste pandemónio. É fixe por todo lado, já pusemos o móvel ali, aquela aparadorzinha, agora vou colocar este lá ao pé da parede, debaixo da TV, e organizar isto, aspirar. Tive também que colocar este tecido aqui em cima dos meus sofás, porque não é que eu gosto muito de ver, mas a Pandora agora com as unhas estava a querer danificar os sofás.
E como não podemos deixar que isso aconteça, tive que colocar isto aqui em cima. Mas olha, assim também protege os sofás e tenho que dar sempre a lavar, porque as patinhas delas, tanto dela como da Becas Maria, ficam logo aqui. Isto também é branco, tipo um bege. Bom, vamos lá então aqui arrumar o resto para ver se a gente se despacha com isto tudo. A panela de pressão também já está a ir ali todo o vapor. The days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep. I'm just not tired. I can hear the raindrops falling. It's cold outside and I kind of feel like calling, but it's too miss you. E assim ficou a sala organizada, já sem árvore de Natal. Coloquei aqui em cima da mesa. A decoração basicamente é a mesma que eu tinha. Tinha ali a minha florinha. Ficou assim. Está funcional. Tenho as almofadinhas. Pronto. Desta parte aqui já estou despachada. Só falta colocar além a minha coroa. Tenho que pôr. Olha, esqueceu-me da coroa além naquele espelho. Mas vou já colocar também. Já está colocada então a coroa e é o que eu tenho sempre ali. Na mesa ficou assim, vão ver, muito simples mesmo. Agora já está tudo ajeitadinho, vou orientar também ali a minha sopa, que já me cheira muito bem, por sinal, ali da cozinha. Vou aproveitar que a massinha está a cozer e vou já cortar aqui a carne. Dentro desta travessa, tenho aqui o chouriço de molho, está com um cheirinho bem gostoso, só espero que seja bom. A minha filha também está quase a chegar e já tenho tudo mais ou menos organizado, que é para depois ela chegar, são quase 7 horas também. Sim, são 7 horas, ela deve chegar lá para as 8h30. E é só jantar, porque ela também vem com fome. Eu só coloco mesmo a carne que a gente gosta. Foi uns ossinhos carregados, a chouriça, o chouriço de molho, pronto. Só mesmo o que eu coloquei. Aí um bocadinho de entremeada. Sair daqui uma massinha maravilhosa. Bom, vou tirar aqui a nossa sopinha. Isto é mais o tal meu cozido fingido. Já tenho aqui a carne. Agora vou tirar aqui uma hortaliçazinha. Leva massa. E é assim, comidinha caseira, reconfortante. Mesmo uma delícia. A minha filha adora esta massinha. Eu sou mais da hortaliça, mas ela adora a massinha e o Filipe também. E é assim, gente. Temos aqui a nossa travessa.
a massa, o pãozinho que não pode faltar, temos também ali clementinas para sobremesa. E agora o Filipe vai beber sumo, eu vou beber água com a Eduarda. E agora toca a jantar, que já são quase 8h30. Isto, como eu digo, o tempo passa a correr. Olá, olá, meus amores, por aqui já é outro dia. Bom, até já no fim de jantar já não tive assim grande capacidade para partilhar o que eu vou fazer hoje aqui com vocês, que é um bolinho, mas ontem já estava cansado, porque desmanchar tudo, arrumar tudo nos devidos lugares, colocar a decoração no lugar, que não é muita, mas sempre deu o seu trabalho, e o tempo passa tão rápido. E é claro que já não consegui, tratei do jantar, jantámos, mas depois foi só arrumarmos a mesa, tomar um duche e cama. Porque, até porque o tempo passa tão rápido que a gente não tem tempo para nada. Quando a gente vai a ver, as horas passam. Não é que eu não tenha bolo rei na arca, tenho ainda bolo rei na arca, mas eu não ligo, penso com o Filipe. E não é há muito tempo que deixámos de ter assim aquelas guloseimas, porque no ano novo e no Natal abusei mesmo. Mas esses dias são especiais, a gente tem que sempre comer aquelas guloseimas, aquelas coisas boas, não é? E mesmo o bolo que eu vou fazer hoje, porque eu à ceia, antes de me deitar, eu gosto de beber um copinho de leite e umas bolachinhas, ou então se tiver uma fatiazinha de bolo, eu como sempre qualquer coisa antes de me deitar. Não consigo ir para a cama sem cear. O Filipe também, até porque toma um medicamento, né? E tem que comer qualquer coisa. E assim viemos sempre os dois comer. A conclusão. Vou fazer este bolinho seco. Aqueles bolinhos que caem sempre bem, né? Que ficam gostosos e deliciosos. Ele é um bolo seco no modo de falar, porque ele fica úmido e fica muito saboroso. É simples de se fazer, só que eu depois por cima vou fazer assim, vou colocar assim uma amêndoa e fica assim um bocadinho diferente. Eu já tenho todos os ingredientes aqui preparados para partilhar com vocês e vocês vão aí acompanhando este passo a passo. Se gostarem deste bolo, digam nos comentários o que é que acharam da receitinha, que vocês fazem muito rápido mesmo para o vosso lanche, ou tenham alguma visita para chegar assim de repente. Este bolinho faz em minutos, como se costuma dizer. Pronto, agora sem mais conversa, vamos então aqui aos ingredientes deste bolinho, porque era isto que eu queria fazer ontem, a seguir ao jantar, mas não consegui. Não tinha capacidade física nem psicológica para poder fazer isto com calma, partilhar com vocês e que vocês entendam o passo a passo. E é assim, meninas, sem mais conversa, vamos então aos ingredientes do nosso bolinho. Ah, eu queria também dizer que este bolinho não vai ficar muito grande. Não sei se já vos disse, mas a minha cabeça também anda a falhar, não pensem? Mas vou fazer só com 3 ovos e então o bolinho não vai ficar muito grande. Mas como é só para a gente dos dois, portanto chega perfeitamente e depois no fim deste acabar assim faz outro diferente e não temos sempre a comer a mesma coisa caso a gente faça um bolo maior, não é verdade? Vamos lá então aos ingredientes. E os ingredientes é 3 ovinhos, como eu vos disse, já estão aqui prontos para eu os partir. Tenho ali 250 gramas de farinha, falta peneirar, né? 150 de açúcar, 150 ml de leite, vocês não reparem, o leite tem ali um pouquinho de gordura, mas foi porque eu fiz a medida do óleo. Olha a minha unha, as minhas unhas estão a cair todas. A medida do óleo, não é? Que é 150 ml e depois eu medi os 150 na mesma medida em que mediu o óleo, então tem ali um bocadinho de gordura do óleo. Não reparem. Amêndoa é quanto baste, não é? Temos aqui uma colherzinha de sopa de essência de baunilha
e simplesmente é os ingredientes do nosso bolo. Minhas agora, lindas, eu esqueci-me de vos dizer que também vai levar 2 colheres de sopa de fermento. Mas depois vou adicionar então, quando tiver o preparado na altura para colocar. Eu vou partir os ovos aqui para dentro da taça. São os 3 ovinhos. Eu não vou bater as claras, é assim inteirinhos dentro da taça. Quem quiser pode bater os ovos juntamente com o açúcar, com o fouet, não é? Mas eu vou bater já com a batedeira, para ser mais prático. Já bati os ovos e o açúcar, vou juntar o leite e vou juntar o óleo. Vou adicionar também a essência de baunilha. E agora vou bater novamente. Já tenho este preparado batido. Vou retirar aqui a batedeira porque agora vou utilizar o fouet. Vou peneirar a farinha. Vou ligar, entretanto, o forno a 180 graus. Que é para ele estar já pré-aquecido, para quando eu colocar lá o bolinho para cozer. Vou então peneirar a farinha. Vou envolver. E depois só falta mesmo juntar o fermento. Eu disse-vos que era 2 colherzinhas. E estão a ver como o bolo já está praticamente feito. Coisa boa! Agora vou colocar dentro da forma. A forma eu já coloquei aqui a manteiga, não é? A forma tem 20 cm. Vou só polvilhá-la agora toda com farinha e colocarmos a massa e depois então vamos colocar por cima a tal amêndoa que eu tenho aqui laminada e que depois no fim de o bolo estar cozido, né? Fica assim crocante, fica estaladiça, fica mesmo uma maravilha. Vocês depois vão ver. E agora sim, a amendoazinha aqui em cima, como eu vos disse. Eu vou pôr assim uma boa quantidade de amêndoa, porque eu adoro amêndoa depois aqui em cima estaladiça. Eu adoro amêndoa. Já está preparado. Agora vai ao forno, não é? Durante aí mais ou menos uns 30, 35 minutos e depois eu já vos mostro o resultado aqui desta maravilha. Olha só o resultado aqui do bolo. Estão a ver aqui com a amêndoazinha tão crocante. Fica uma maravilha, fofinho, olha. Mas eu vou partir. Vou só finalizar aqui também com um bocadinho de açúcar em pó. Ele ainda está morninho, mas pelo aspecto e pela fofura, ele está maravilhoso, só vos digo. Agora vou partir um bocadinho, uma fatia, para vos mostrar. Ele está mesmo super, super fofinho. Olha, conseguem ver? Ele quase que se desfaz de tão fofinho que está.
uma categoria, este bolo, meninas, façam aí, porque não se vão arrepender desta maravilha. Maravilhoso, simplesmente maravilhoso. Apesar de ele estar morno ainda, mas eu vou-me atrever a provar só, para provar aqui com vocês, né? Ai, mas ele está a satisfazer de tão fofinho que está. Maravilha. E a amêndoa aqui tem o seu toque mesmo maravilhoso. Certeza que aí vão gostar todos deste bolo. Eu só não posso comer mais porque está quente. Vai-me dar a volta ao intestino. Meninas, eu espero que vocês tivessem gostado aqui de mais um bocadinho, de mais este vídeo que eu partilho com vocês. Ao desmanchar a minha árvore de Natal, a fazer ali aquelas arrumações, desta receita, deste bolo magnífico, que eu vou deixar na descrição do vídeo os ingredientes todos que eu utilizei, que foram tão pouquinhos, e fez aqui um bolo maravilhoso. Eu não paro de dizer que o bolo está maravilhoso, porque está mesmo bom, mesmo fofinho, está mesmo e umidezinho. E eu espero que vocês tivessem gostado aqui deste bocadinho. Eu espero-vos no outro vídeo. Espero que vocês fiquem todos bem desse lado. Daqui vamos estando um dia após o outro. Que fiquem todos com Deus. Muito obrigada por assistirem ao vídeo, por estarem aqui comigo sempre a apoiar-me. E eu sentir o vosso calor, o vosso carinho, o vosso apoio, a vossa companhia sempre aí desse lado. É a única coisa que eu posso fazer, é agradecer a todos vocês que estão daí desse lado a apoiarem o meu trabalho, estas minhas rotinas do meu dia-a-dia que eu partilho com vocês. Um grande beijinho nos vossos corações e até ao próximo vídeo!